Bom, agora mudando de assunto, começa hoje em Blumenau mais uma edição da Feira da Amizade. O evento, que é a entrada aí de graça, reúne as principais entidades sociais da cidade e é reconhecido pela solidariedade. A Ivanilde representa bem o espírito da Feira da Amizade. Menino, a gente não vê a hora de vir pra cá. O uh, ano passado, quando terminou, tu sai daqui, tu sai meia cansadinha. Mas aí tu pensa, ó, oh, que pena acabou Feira da amizade ela tem esse objetivo de integrar todas as entidades socioassistenciais clubes de mães e artesãos e com o material que eles vendem arrecadar recursos né captar recursos para essas entidades A feira conta com artesanato variado, alimentação e um grande brechó todo o valor arrecadado fica com as próprias associações Na 31ª edição da feira serão mais de 270 expositores, Praticamente todos estão ligados a algum projeto social e esperam ansiosos pelos visitantes, já que a expectativa é que até domingo mais de 40 mil pessoas passem pela Vila Germânica. E a gente sempre vem trazendo novidade, né? E aí eu, a, a, acaba aqui chamando a atenção do pessoal mesmo, né? E a expectativa é com certeza melhor do que o ano passado, né? Com certeza. Lembra da Ivanilde? Ela teve paralisia infantil. E hoje faz parte da Associação Blumenauense de Deficientes Físicos, a ABLUDEF. Aos 57 anos, já aprendeu a conviver com a deficiência. E mais que isso, ela ensina outras pessoas com deficiência a produzir as peças que são vendidas na feira. Um artesanato carregado de sentimento e de histórias. Cada feira que a gente faz, a gente aprende mais, a gente conhece mais, faz mais amizade. E sempre quando a gente tem voluntárias da Budaf que vão para ensinar, eu estou metida lá, porque eu quero aprender. E eu aprendendo é ótimo, porque assim eu posso passar para as meninas. Eu, eu amo o que eu faço.